assim de índio, né? É que hoje é o dia do índio, pessoal. E aí a gente veio gravar o vídeo de eu fazendo um instrumento musical de índio. O primeiro passo é você ter um rolinho de papel. Aí você corta Nesse caso você já decorou, né, Rebeca? E já fechou o fundo, né? Explica como que você fez. Aí a gente cortou uma folha de papel redonda, mais ou menos do tamanho, e aí a gente colocou com fita crepe. Agora. Fita crepe ou durex? Durex grosso, né? É. Esse aqui, no caso. Aí a gente vai precisar de uma espiral. E como que você preparou? De um caderno antigo meu que já tem muitas folhas usadas, mas as folhas que não tem usadas eu vou reutilizar. De uma espiral. Você vai precisar de um funil, fita adesiva de papel e arroz. Cru. Cru, no caso. E a gente vai fazer, não sei o que é. Aí a gente coloca a mão aqui. Aí depois a gente coloca o funil. Aí a gente coloca um pouquinho de arroz puro, tá, gente? Não é coisa nenhuma. Pode colocar tudo, Rebeca. Tudo? É. Você colocou, tira o funil. Aí você vai tapar o outro lado. No caso, do mesmo jeito. E tá pronto. Ai, faltou uma coisinha, a dancinha. Bom, esse é o pau de chuva, muito utilizado pelos índios do Chile. Bom, pessoal, foi isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, já deixa seu like e se inscreve no meu canal para vocês receberem todos os vídeos novos se você apertar o botão do sininho. Então foi isso. Tchau, foi muita loucura!